muito perigoso. Olha para isso. Isso aqui é um ônibus, ó. Um ônibus. Estamos precisando de ajuda. De ajuda e muita ajuda, tá? Aqui é o Parque de Exposição, ó. Olha como o Parque de Exposição tá. Meu Deus. Tem misericórdia em nós. Grava que o barraco já foi embora, né? Eu acho que ele pensou que não entrava, né? Turma, pra quem não acreditava, a água tá quase vazando na passarela do Cachoeira. Nossa Senhora, tudo que foi feito, tudo que foi sonhado, tudo que foi realizado pelo prefeito Augusto Castro. Lucimara, minha amiga, bom dia. Nunca pensei que Itabuna chegar um caos desse. Tá vendo aquela casa ali de bloco? A mulher perdeu tudo. Aquela do barraco ali, ó. Chamei ela de madrugada, tirei as coisas, mas os pessoal que tava bebendo na rua ontem aqui, ó. As casas daí de baixo, alagou tudo. Onde a água tá aqui pra chegar aqui num quintal daqui de casa, ó. Tá subindo cada vez mais. Nova Itabuna, Rua de Paia, Bananeiro, o povo tá perdendo tudo. Firmino. Aqui no Grêmio da Nestré, já tá assim. De correnteza, correndo de correnteza. Olha o carro passando aí, ó. Grêmio da Nestré. Rompeu aqui na empresa e tá chuva de bujão. A galera tá pegando bujão. Que loucura é essa, gente? Olha pra isso. Vou chegar e fazer a feira também. Não, é, eu boto fazendo feira de bujão. Vou fazer a feira e botar um bujão em cima. A situação aqui do da Bananeira, ó. Tô filmando aqui pra buscar ajuda pra vocês, viu, gente? Aqui, o pessoal todo desabrigado aqui, ó. Precisando do apoio aqui de todo mundo pra ajudar. Essa aqui é a situação, gente. Olha essa casa aqui, é o teto da casa. Isso aqui é o telhado da casa. E aqui nós estamos já dentro do Rio Cachoeira aqui, lá. Bairro da Bananeira, Mangabinha. O está fora, tô doente aqui. Ah, é coque? Eu quero, Amanda. Você tá doente? Não, eu pensei que era essa. Thank you.
Olha, gente, as fortes chuvas que têm caído aqui na nossa região e boa parte da Bahia têm castigado muito essa margem do Rio Cachoeira. A preocupação da prefeitura é tirar, e todos os órgãos envolvidos, é tirar essas famílias da região ribeirinha, da Rua de Palha, de Ferradas, Nova Ferradas, Dantique, enfim, a prefeitura trabalhou com drenagem para poder diminuir os danos. E toda a estrutura que montamos da prefeitura com o governo da Bahia, agora pela manhã falei com o governador Rui Costa duas vezes, o nosso comandante do bombeiro aqui de Itabuna, Coronel Manfredo, com toda a equipe, montamos uma central operacional na Câmara Municipal, com infraestrutura, maquinário, com SAMU 92, com socorristas, com apoio da promoção social que está socorrendo as famílias na alimentação, na limpeza de higiene que é preciso manter. Mas é fundamental que a gente possa realmente redobrar os cuidados. As escolas todas, determinei que possa ter o suporte para atender as famílias desabrigadas nesse momento tão difícil que nós estamos passando aqui na região sul da Bahia com as fortes chuvas. Chama atenção para os moradores da região ribeirinha que saiam das suas casas. Nesse primeiro momento, a nossa preocupação é exatamente a proteção da vida. No momento, nós estamos aqui interditando as duas pontes principais da cidade. Uma ponte de pedestre, próxima à Câmara de Vereadores, e a ponte aqui do Marabá, sem nenhuma condição de trafegabilidade, nem de veículos, nem de pessoas. Então, conclamamos a sociedade exatamente para que, nesse momento, dessas fortes chuvas que estão assolando vários municípios da minha área de responsabilidade, entre eles Ibicuí, Itajuípe, Quaraci, Tapitanga, para que as pessoas se conscientizem, permaneçam em suas residências, dentro de uma...